Belen Gemen, Hamudu Kau Patricia Barbosa, ia programa Feto Ihe Carreira. Programa de nei special tebes be feto potencial sir hotu. Feto ne servisu lause tie uma ino mosh e dapur mebe, feto mosh bel inclinan in mundo negocio, politico, divertimento sir, arte ino mosh servisu sir selus. O in loron, a mia ne special guest ne mebe bonita, matene ino mosh sucesso tebes in carreira. Imi curiosa carcatene, mai teba acompanha lá in perfil bada tu irmai. Kunang, Feto Mosh tem que ir papel multifunção. Rode a lá o balanço entre carreira ou família. Hanesa in em dia, independente, no brani a tua opinião, kata Feto Mosh bele. No sa exemplar ba oan, família, no sociedade. Ao mesmo tempo, bele contribui ba desenvolvimento na São Timor-Leste. Hanesa boat ne betene, usi Feto Timor, se realize a Faria dos Santos, é conhecida Honara Lízia. Moris Yadili, no horas de Dardão, assume Knar, no dar deputada, no assume os cargos nessa presidente Comissão C. Nebe trata assunto financeiro. E a vida jovem, Feto Timorão Cirelize Ferreiro Santos, remata a escola Diploma 2 e a Politécnica Negri Dili, área de estudo a contabilidade. No continua na licenciatura e a Universidade da Paz, halau área de estudo gestão. No continua masterado e a área gestão financeira e a Universidade Pendidica Nacional Undignas de Passar Vale. Remata o valor como laudo. Na berreta no suporta Macas, o senhor pai Alfredo dos Santos, no mãe Júlia Faria dos Santos, cata que sai feto tem que valorizar a e estudo, também estudo né, importante. Além de né, e a jornada a carreira minha, reta uma experiência de serviço e não barra que nela. Ahu se 1997 to agora. No Iatina 2019, Hanesa feto primeiro se secretário-geral do Parlamento Nacional. Opta ona mentalidade, disciplina, consistência, loyalidade, comunicação, responsabilidade, no fier katak bela resulta serviço e equipa nebedia. Odi halau carreira, o sucesso. Mesmo que o serviço sor desafios em oi, mas bem, ainda não feito em Timor-Oan se realize a Faria dos Santos, né? Até tem. Desafios lá sai nesse obstáculo. A tu ita la bela lidera. Também bela reta oportunidade, rode a clean capacidade. Não aprende, rode desenvolve a sai criativa lutam. No mosh, reta suporta máximo russi família, liu-liu, minha cabe. Nebe sempre, hambrig e insorim. Rode for coragem, não ultrapassa a instituição efetiva. Hanesa feto carreira e no mos ina precisa fazer tempo para carreira no mos família. Tamo sucesso no beitahep, família mas sempre suporte. No ne, família mos tem que sair nessa prioridade. Dia que belanjamento se rotu, a gente acompanha na Manalizia no perfil Badak, no mais teba conversa muito com Manalizia. Tirhau! Dia que belanjamento, da daung lea muito com a gente na Manalizia e a minha residência na bema lokaliza e a TBC. Dia que mais teba conversa muito. Loron dia que mana? Loron dia que a gente quer fazer bem, então a gente vai visitar no modelo entrevista. Que dia que? Mana Saudi dia na Fatin? Sim, graças a Deus, vou tudo dia que é muito obrigada. Dia que ihane mana bele fahe Miami, no mos baia bele engemen sira hotu, mana nia estudo, hau si ensino básico, to iha mestrado. Obrigada da vida tan. Hau comeza hau nia ensino primário, bahasa ia nunezi nei tabulo, HD, a escola dasar dia, escola católica, Sagrado Coração de Jesus, e a Bapa no tempo a minha bolo esteca Articulus Jesus e a decora Lili. Eu começo a minha escola ensino base e há 7 anos. Então, bolo a minha tempo, né? 6 anos, se dá de escola, a minha começa 7 anos. Depois, eu acabo a minha escola ensino base e a decora. Depois, eu continuo a vir para ali da esse bolo SMP, que é a SMP Negri Tília Dili. E a na batina, então, depois, eu acabo a minha escola renovada, continuo a vir para ali da
ensino secundário, cita de SMA, na Bahia, SMA de Grisato Dili, que eu consegui levar aqui na Tolo, a escola, a nunca de La Paz, sempre que passa ali. Depois de acabar o ensino secundário, eu continuo a fazer Politécnico, Politécnico Dili, e na Bahia, diploma 2 de diploma 2, Politécnico, eu tenho a filha, a minha. Julo também a contabilidade. Contabilidade, depois de ter na lua, acaba a renovar, depois começa a ter serviço. Também no momento ia a Politécnica, né? E a ela ainda me exemplo de tempo. Sim. De 1994 até 1996, ela acaba no estudo renovar. Depois ao serviço, vamos ao cabentear, depois de ter na rua, diploma do ao cabente, depois nada. Mas da cumulante que eu falei, vamos continuar serviço, para que eu siga a minha conta de tua conta da minha serviço, mas depois de ao serviço, vamos continuar a falar a minha exato, com a licenciatura e a Universidade de Paz. Primeiro, a minha escola tinha um passe da Ocadi e a Mangundi da Universidade de Dili. A Beto Clara, depois ia fazer entre um dia um passe, então a estudante Sira Belhine, então a Ocadi levava um passe, então depois ao concluir a minha licenciatura e a gestão. Ao momento, minha cara continua a fazer a contabilidade, a Beto estava ao serviço de Nações Unidas, então a Bela Escola da Dia tem escola Cala e a Cala Maria Gestão. Então, eu continuo no estudo de licenciatura em Bá. Eu acabo com a sede em Carreira, eu não sou trabalho. E a universidade, essa é a maga secundária, mas eu também assisto. Então, eu dou sobre estudo, não sei, não é em minha tempo. Eu tenho um colega da agora, padre Augusto Júnior. Eu não sei, não vai assisto. Depois, o Sinetia, ao serviço das Nações Unidas, há 11 anos, sou ao centro de ataque Nações Unidas, sem missão, um bíceps, tá, né? E é uma licenciatura, mas barra demais, barra demais. Nesse caso, as Nações Unidas batia, ao competir, né? Ao não saber, ao minha estudo e da nessa vez, também, ao decidir, ao resignar, ao se minha carreira, serviço das Nações Unidas, depois, ao continuar, ao mestrado e a Indignas, Universidade Pedagógica Nacional e Bali, e acaba quase tendo a vida roubada de Anabarra, continua a foco de gestão, bebê, o foco livre da gestão financeira. Então, a melhor gosta da conta. A contabilidade gosta da conta, gosta da matemática. Então, o foco sabe a escola, né? E se quer essa estudo secundário, mantém a vida, né? Ao acabar a minha mestrado, agradeço também ao meu aluno Socum Lau. A minha escola de lá, aluno Socum Lau, para o sentença orgulho. Parabéns, mano. E durante a minha estudo, ao ensino básico do mestrado, sei mais durante a motiva, mana. Hawa noi a mi mai, a mi pai mosa, a mi familia, a mi mai la servisu, a mi pai mak servisu de ki Indonesia ni tempo, a mi hia karita ida, entau mi ema kode power, entau mi au kupa ho mi mia servisu, a mi mai me higuma, a mi mai me emele sia tomate. Porque tu mi halo mes iskola me o teiba. Importante. É importante iskola me, uma tem que estuda lá, estuda, entau mi sia kri hirush, tam lema onde ema ida, tau teta, além de bing ali sira, tam bahau eto kikli humlara si razuda mes emeda motiva liu si akli ne makan main. Durante ne main mak saya ne motivadore sa mana to ye estud mestrado. Dia iha tam sari mak mana foti mana nye nivel estudo ya licenciatura hanes en gestão no ba iha continuo ba iha mestrado ne foti na fatin gestão financeiro. Kami kuliah di sekolah ini main support nih, bagi dah si si kiku ame be, bagi dah kabe, mana kami kami kabe yang ada support sama sama lisensiatura, kami stradu, yang saya sorry, ini nih mak saya agora, kau kami sawat tete kata kau yang ada buat tak konta, bagi dah kau ya esim sekundaria, kami sih valor dia peratus bahasa dia kan A2, biologia. A biasa a tiga né kan ciência sociais, essa má a tiga né de economia. Me be how hili luba a tiga hili luba ciências também há alguns a contabilidade, há alguns a conta, né? Mas
Asalgian siya sa mga mantingin na bahaw bak sa teknika wili akong tablidadi haw bak pali isisya sura wili sa saw ya haw kakong masyarado mo siya isi saw mis kafokus wili sa saw financier. Mana lebih prefer liat tu foto di stand, tapi mana gua setakat kontai. Gua setakat. Jadi, difikudari saya lihat nak mana soru durante man halau man nestur masih radu ya Indonesia. Ya Indonesia kita dengar kata hau sekolah deski ki tobot polisian sentura itu ni timur. Itu timur kita nian emadia kita nian materi sila negara kita hebat kalau Indonesia di Bali. Negara nian materi sana kuasa different tobot kalau kita nian. Entah kita bahin apa bahannya lingua lah ya problemnya kalau sekolah kita so lingua Indonesia mau bahasa Indonesia entah lingua bahmi lah dunia problema. Mereka problema ni mak kita tengah adapta. Ini hanya kurikulum ini dema tu kita ni semi kurikulum asyik. Nampak kita tinggi buka usaha dengan adapta poster ni kurikulum ada. Importanti baca ini. Mungkin kita ni tempo sekolah ni kan ia ada libru, ia internet, ia buat barat ni banyak perkhidmatan perbeda kuli. Nampak harus memintu bahu masuk uan mana ida. Depois o Anitia, na mesma companhia, havia mostrado. Depois Ita Fulfulam tenha visa, ele nem tenha rabo, ele nem tenha nova. Ele tem porra de escola, tia Rita, nova visa, nova Tofulam, Ita tem o filho, tem mais, vai embora. Essa escola, ela tem mais, tem a companhia, tem a bafa, não, ainda nem mata. Diferença na sala, ainda com a rama, então, ainda nem sai. Sem dificuldade. Durante a Anabá, dificuldade boa, viu? Karek ida mana yang kata difficulty ida mana yang perintan kata kusilinguazin ogune, tapi difficulty ada both di tebes memang mana senti durante mana lama ni studi Indonesia ni maksa ida karek. Nema Saudi ane termu de inirasam silane ini proses usaha mebe intermu de buat para kaum yang hal dulu perintan. Dulu perintan. Antan mana iha durante mana lama mana ni studi mana apoyo hatang apoyo masih muli usise. Hasil dia sih harus dikuangkan kami main kami family sih kan enak super masih mili. Terus kan kau balik sih setulah kau kabinon kau yang kau yang mana nai tuh dia orang entah kami family mata katuzuang uang sih kan masih dikuang dia katuzuang emel sempre support kau ihau mikir dia terus kau pergi sekolah ihau kau pergi kami masterado ni sami sel osang ras layakan dia layakan busur itu usai tadi osang rasik. Momento ao Serviço das Nações Unidas, ao Resignatia, claro que é, que a tua zona é melhor tenha. Tem que suportar a minha, tem que suportar a minha escola, a minha vida, a minha morre, se a vale, tem que ir aquela coisa, tem que ir a minha cabeça, mas tem que suportar. Apoio, né? Apoio totalmente. Eba mana senti mana saya demak mana senti menghira mana nyekabe apoyo masih mulus mana ini momentum ber sentiment saya demak mana senti. Hal senti hal berbuih tambah dalam barak ni tak kabe mana ita hewan mana mana sih lah kuat tambah ita fair. Service ni buat barak loh sebab ita tengi gusi tambah momentum hal buat foto mesra lo ambil mana ingatona hal tengi gusi kela tulu. Ba katuzuang ini tengi tamatan, hau bahu ida kikuan. Entah hau ni kata ida ni, wajar ida ni tan supong tadi aku si ida ni pasiru, lahir susah ida ida tu bafut ida ni studu ida ni, untuk ida ni moris, untuk ida ni kaira, ne bahu ni kata ho azul ida ni familia rasi, ne buat dia kita baik ente. Importante ter parceiro da minha vida, colia, comunica a bebê. Se sente dificuldade, colia, comunica para bele resolve. Tá salvo ser bem-vindo. E a mana, e nem mana bele foto que chave sucesso, hein? Bafeto ser roto, lili bafeto carreira cira. E hoje bafeto cira na bem magrão, né? Lá no estudo. Cada educação, né? Importante teves. Bele foi a mensagem, a chave. Vai ir afeto potencial ser outro. Alguma mensagem vai afeto mal o que será, alguma educação, né? Educação é importante, né, bicho? Se está toda a clara, mas está retante a questão, está a rua, está a família, né? Lá os espetáculos para que está aí, né? Dá lá para que continue a ter estudo. Há um serviço nas Nações Unidas, há foi uma da diploma de, há se deu para acabar a licenciatura, então, há retante uma promoção de serviço de atida, há o cara que lá é para serviço
yang bau dia harus si kena ya deh harus bantu nama bah kita buat dia dia harus kolega mulu kawan tu bah harus kolega Taiwan juga ya tetap bahawa sendiri sih sih om udah husni bah dan nama ko unya istudu idah nesan ko sih hekan salari mana itu ko sih hekan susu sah nesan tapi si uhasa on istudu ni aumentan ko balik sih setua ko ma over servisu yang fatiknya tapi ko dia salari unya emade jabang jabang unia fati se deve ele aumenta automaticamente né que é importante nem estudo se o estudo dessa nem porra tu pula vai ser visto ainda papá é uma fórmula fati dei a nessa dei lá diferença também mas o meu que está estudo nem importante não enfia tão mal o que seja la bele bar o clavele tauros para hato estuda agora nem ia meio bar para ir estuda e estudo nem importante hato bele ajuda itania rasik halu orgulho mas primeiro halu orgulho itania rasik está halu estudo da nessa né depois kita mesti harus gue baik tani familia sih dah ya baik tani nasab semua baik membarak kemudian visi mas baik membarak khusus tani pengisian sih kelas dia kebelanjaan serhoto ida nema sabe sucesso e no mos motivação si tani manalizia espera kata bela motiva e tani feto malu serhoto dia kebelanjaan serhoto ita sih hakat bela segmento segundo mabe molo kita tuan hakat bela segmento segundo uluk nanai ita seba kompanya lai publicidade tu irmai. Belenjemen, muito falei a mim e o programa feito e a carreira. E segmento segundo da NEI, se dará ali a muito como analisia, colher com a banha de serviço e não mostra minha carreira profissional. Dia que mana, dia que a NEI, depois de mana acaba, mana minha estudo mestrado em Indonésia, carreira primeiro será, mas mana a rolo. Dia que obrigada por ter vindo para a ligação, a família que está com a mão ao poder administrado e ao serviço do que eu. Depois de acabar a minha diploma do ar, e a Politécnica começa a serviço, mas ali é no momento na base, e aí no mês de tempo, e é 1997, começa a serviço, e agora a Rita Bolo, que é no Ministério dos Recursos Minerais, e a Indonésia, e a Dinas Pertambangan, no momento na Bahá, onde são assistentes de finanças, e ao Tamamos, lá hoje, tem o teste bom, e da Samba, no momento está tudo isso com a referendo, 99 está referendo, então, para o governo Indonésia, a halo estratégia da FOL, serviço baco a gente mora lá. E a pega vai de ribu, e a pega vai seribu, e a pega vai gelap. Então, a minha tem oportunidade, né? A minha sai funcionário público em Indonésia, né? A minha bem, serviço lá que eu era, foi na 97, 99, que tem hackathon para referendum, depois a gente tem o Kuan, depois tem para serviço, me bem. O ano era 99, mas depois de... Fula janeiro, fevereiro de 2000, eu comecei a recanfar o serviço cedo e a missão Nações Unidas e a Timor-Leste. Eu comecei a fazer a missão de primeiro, uma junta é United Nations Transitional Mission. No momento, né, Nações Unidas e a missão segundo, missão primeiro, uma mer, e bem, mas o processo vai também a referindo. No momento, eu vou dar o serviço, mas eu vou dar o serviço em relação ao dia. Agora, segundo, mas eu comecei a serviço em junta é e no processo todo. Uma para itu Timor bahetan hukuman. Lalu hari itu hukuman tiga 2002, 2002. Misal na fating, mesti narang memuda, muda paling musim tayar bah umiset. Ia servisu ina bah harus servisu hamesan asistensi finansas i asistensi orsamento untuk dalaida. I depois susine ita hukuman berarti misal na narang bah umiset, umiset hutu ita momento ita começa a tama crise em 2006, então bolso então missão né na fato missão nas Nações Unidas né mas nem muda a fenaram ba e o comitê United Nations Office em Timor Leste, então ao serviço na fato em Hanabá ou missão com as Nações Unidas a fenaram uma diferença ainda ba nessa assistência de finanças e assistências ba orçamento né depois a Almos hetan promosau saya nesa National Professional Officer, nesa Budget Officer, Oficiais Orçamento. Depois ne misau net troca fal narangona. Usual unitip bafal unito na. Entang troca narang bamaylos quase 11 anos ao serviço e a missão na Nações Unidas nia. Wajin hau se serviço ela ia Nações Unidas, mata hau começa a minha, continua a fazer a minha licenciatura e a Universidade da Paz. No momento, serviço loro,
alang sekolah, serviço lorong, alang sekolah, tem a família, tem serviço, tem escola. Depois, ao concluir a licenciatura e a combate, o cinema está bem, me chamo a resigna, tem a minha amiga unir, também a outra fruta, tem a minha mestrado, para aquela coisa, eu tenho resigna. Então, a resigna, tem a fruta, tem a mestrado, hoje eu fiz a minha mestrado, mas eu fiz serviço momento na ba a sormar uma na Cristi Guzmão, momento minha mãe está presidente da Comissão Nacional de Leste da UNESCO. Sim. Então ela começa a filho ser também ao serviço falaria a Comissão Nacional de Leste da UNESCO, a nessa de oficiais finanças. Sim. Depois ali o dia tinha dia todo 2019, ela sai para nessa secretária executiva e a Comissão Nacional de Timor-Leste da UNESCO, né? A nessa secretária executiva ainda. Depois, a vaga e a parlamento, a apply na ba, depois eu ligo a nessa secretária geral do Parlamento Nacional. É bem, alguém tem isso na educação. É a nessa feta ainda, feta que eu ligo sair dessa secretária geral do Parlamento. É bem, cara, que está uma diferença política, ou aí era a... Iha mudança, iha governação naquela altura, iha dos Itahutu Timor acompanha, pensando bem, acontece iha dia 19, no dia 20 de maio de 2020, então, ao reta de exoneração, saiu-se a minha caruga nessa secretária. Triste, a foda, já de ter que ir. Mas já não é lá o seu problema, depois, sai pela fala e reta falfiar, o seu bancário se anateia Parlamento Nacional, ao reta de exoneração em novembro, janeiro de, e fulano, a nossa fala assessora. A assessora não é bem responsável para a área de finanças e orçamento. A minha irmã de André faz serviço, né? Mas a finanças, orçamento, finanças, orçamento. Lá foi uma coisa. Né? Depois, ainda né? Não e a também a sexta legislatura, em 2023, eleito mudar deputada, não sei. Bancada CNT, o partido CNT, e agora, graças a Deus, você é tão fiel, você é essa presidente da comissão C, na vena trata de assuntos de finanças públicas. E é momento, né, ba, mana decide que a cara a tu mundo, a mundo candiri, você, mana de careia, mana foto e fala, mas é momento, né, tamo sério, mas mana decide que a papara lá e não foto e leia um estudo. Sim, também, então, tem, né, a Rona, que a Nações Unidas, minha missão, a tu cultura. É de 2011. Então, how analisa a minha análise? E tem a licenciatura, né? E tem um barra que tem. É uma estátua, né? Barra que tem um barril. Então, se Nações Unidas bate, how de experiência barra? Mas bem, onde está a competência em termos de how de estudo? Então, how de que está com o momento, né? How me cabe o serviço barro dele dia aquela, para ver o suporte ao ir, how resigna e ao meu serviço. Também da mesma causa em que até dia criou a rua e continua até o mestrado. O Angira Nações Unidas de Missão Ramata em 2012. A filha pelo qual mais ramos dele compete em termos de se é estátua da licenciatura barra plazona. Momento a mim tem que ir na bane, mestrado se lá do barra. Então, vamos sair nessa oportunidade para dele, mas continua a minha carreira. Também eu decidi que eu estava né? Eu senti que estudo não é importante. Tava, cada vez que tem critério, né? Tem critério, não tem critério, tem exato. Ou tem exato. Ou ele mantém, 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 ou ele critério ou ele ou tem mestrado, ou tem mestrado. Ou ele mantém, ou ele mantém, ou ele documentos ou exato. Automaticamente eu saio, eu vou fazer uma entrevista, aquela bela entrevista, ou a bela altura, ou a tem, então a criteria está lá, preencha. Estudo não é importante ter teves em termos de critério, em termos de itatu compete, baú. Nossa. E aí, eu tenho que assumir a cargo nessa deputada, e não mostro presidente para a comissão ser. Cara, que mana minha carreira rássica, ou nessa negócio, ou... E carreira ser uma além de negócio aula do minha azeite para negócio da me be aula nessa aula fundação aula nessa membro conselho haremos a guia minha nessa tesoureira ou área finanças vamos a nessa presidente e o USTL presidente conselho
Neita Borgue, WCTM, yang Working Woman Center of Timor-Leste, hawa nesa presidente konseyo, hamus fi dedaw kita nungesaw nga nesa presidente ba Redi Surnay, Redi Surnay ni hamus nesa presidente konseyo, yamos bor ba unyamor, i hawa nwe hausay nesa presidente ba Redi Surnay, tambah hawa nesa da, momento hausi servisyo UNESCO, hamus ay nesa inisyadora ida hudi ba resistu Pais di UNESCO, lebih mak ikusliwi tahetan saya nesam prera itania saya tebulang. Mereka ambian PKI, patrimoni kultural imaterial. Lebih mak UNESCO rekognese anan saya nesam pais anan saya itani patrimoni material. Lame tamane masiramos kontinua promovah saya nesam presidente konseyu fiskal baridu itani. Menehau barakliune, depois ya partido, kare ya partido hamus anesam segundo vice-secretário executivo da organização e do partido, ambos envolve a clima profissional, assunto parlamentar, minha mesma pela parte do partido, minha bem, vai negociar, minha que está falando do museu. Durante minha valia carreira político, ou carreira profissional, sim. Antes de que mais, e né, sair uma durante motiva mana. E a mana de carreira nessa deputada e no MOS, presidente da comissão de cheia. Durante a saída, elas motivam a mana e a mana de carreira ser a minha. Primeiro, antes da Rodia, como mais que isso é mais de gostar? Gostar conta, a minha escola ser, né? A minha estudo, a minha serviço que era desde que não tinha tempo, pode ser, né? Outro dia de área de finanças, orçamento, e da mesma ciência, a minha motiva, a minha motivação para a UBD, a minha que está com a competição e a área, da mesma lá de um bar demais. Então, da mesma fácil, vai estar tudo bem, vai estar no fiar, batulho e a fato, ainda não é, a minha que está, durante, da mesma contribuir para o serviço para as Nações Unidas. E estamos ganha experiência. E a Malásia, italiana, que está com cira, mas não é salário bom, mas não está, está na tom. Mas bem, está bem, mas não é cira experiência, cira na pena, que serve, está bem mal. Talvez está bem, não é de salário, está bem, mas pode ser também. Pode ser, não é bem, mas está reta durante o serviço e as Nações Unidas, né? O Bahá'u sempre que está tempo, né? Bele contribuir para o baita na nação. Alô, pode bem, me dá prende, bele contribuir para o baita na nação, está bem, mas está bem, para o parlamento e continua aí, né? Comissão, você não sabe, mas a área ainda não é uma quase resposta. Você tem que sair nessa carreira, nesse potencial, né? E a dificuldade é para que Deus te enfrenta. E é momento de uma dificuldade ser a rede para que você enfrenta. Sim, eu concordo. Nessa teta e a carreira e a dificuldade. Primeiro, eu tenho que fazer tempo, eu tenho carreira, eu tenho família. Então, a tua serviço vai dar ela uma lara de almoçar, mas bota todo lá o dia de dia, mas de repente tem uma cira mora, só tem um problema ruma, ou a tu puse que ela ainda não vamos urgente ela, ou puse que ela ainda não vamos urgente ela, então ainda nem mais saia nessa ita nem pro. E a política se dá só, a competição é boa de ter, e está feito, e estamos competindo com a mana e cira. Ela para que amamos o cira de ita feito lá dele, ita feito ira dele, ita nem não sai problema mas bem, há um bom trabalho lá os questão, né? Está tudo bem, mas bem ita lá dele considera boa né, tu tá aí também dá lá mais, e ita feito né cada vez há um bem problema né o obstáculo é boa bonita, então há um bem até tem deixa há um bem ita bem ele busca dá lá um tudo bem lá diminui ita minha polêmica da obstáculo será bem mais reta muita de carreira. Tem que buscar meu chato, menino. Boto todo vele lá o turinha. Sim, uma hora ia ter uma tetia na rua e vele ajuda. Sim. Se tu tem uma calça. Então, lá ia ter um pinta dele. E aí, eu não sei, vele ajuda. Sim, eu não sei. Eu não sei, eu não sei. Eu não sei, eu não sei. Então, a mentalidade sai de uma mana cura. E a mana é anrasic, mesmo serviço. E não mostro que a mana é... estudo licenciatura e não mostro masterado. E momento não bacana, mana de encata que mana, depois de mana atuar de asahu, mana, atu halau mana minha licenciatura masterado, antes nem mana serviço tena. Ah, sim, hawa nuen depois pon hawa masterado, hawa resigna te oma, se hawa nia, hawa nia serviço. Então hawa fokus liu ba escola dei. Escola ou hare
família. É família. Mas que ia ver a distância da minha mãe. E na minha mãe, a minha mãe, a focus ela entra na escola, depois a filha foi para a mãe, para cansar o dia, a filha começa a fazer a minha carreira. Carreira profissional, eu estava no Serviço das Nações Unidas, e eu começo com a ser nessa, quase ela fora lá e está tudo política, né? E está contra as minhas regras. Então, eu tenho que fazer o serviço de serviço profissional, quando eu estou falando para a política, então, o cinema está, e também é foco para a política. Né? Eu não sei se está com foco para a política, né? Quase em 2000. Apoio essa subsuba, né? Bela, né? Seria bela tenta, bonita, né? Direito, mas ativo no longe, né? Quase em 2014, 2015, né? Com o artigo no nosso depois, né? Para mostrar. Somos deputados, no nosso presidente, se pensar e que votem de liderança e serviço fácil. Eu disse que um que era se a Unesco, a gente era líder ainda, para a palestra-geral, para o presidente da comissão, para a liderança, né? Ela tal que tem a nossa líder. Sim. E tal que tem a funcionário, se a nossa colega. Eu ia porque isso parte, how bolo sira mão, sira bolo how mana, só precisa bolo how chefe, tamo quando bolo how chefe, nem ita começa a relação nela de um dia com a malo, e a leite em cocrai, nem be bolo malo há nessa nede de aquilo, para ita beli a relação serviço já nem be, agora moça nessa hora ita bolo serviço com sua minha staff seria, se a Unesco, e a momento a nossa secretária geral, e agora nessa comissão, claro comissão, né, a how bolo sira mão, mas bem a nessa deputada, be ser sempre bolo de sabe. Durante mana ni carreira ni mana iha participação iha evento botuma evento internacional Roma ai para vos diz que ao serviço ela iha nas Nações Unidas e da Bélgica no São Barbara que ela começa a participar na iha evento iha África na Bahia formação seira na Bahia começa né mas que ao local staff ao participar e tem vamos a nessa representante local staff será momento na Bahia local staff bara close e a linha município então vamos tudo a carreira ida para representar local staff tu perlu ser milhão ir a Malaysia ser halo ami kare kami kuliah ami sempre kuliah dan memang kau depois susi UNESCO nian kau batu ir konferensi geral UNESCO nian ne quasi dalla rua dalla tua e la bani mia fate ne ane sa los plenari da gore e parlamento ne utamo batu plenari e cada bancada ma carriera ne va na sa ma tu ne va e ta bene kuliah futi tani problema e tani na sa nian e da ne gruto au bamo si a Kazakhstan ne na sa membemak iha unukar eis uni sopir na bani si iha musbatu ir a konferensia workshop ne va ia Tailândia, ia Austrália, ia nação Baratos. Vai ir ao Saiência Secretária Geral, ao Bacinatura, a reprocesso, por serviço interparlamento, também ao Lalaiste, que na lida recente, que é a Saiência Secretária Geral, e foi na da Canessão, a deputada, a Canessão, presidente da Comissão Semos, ao Bahana, a apresentação, Bacinha nessa hora do ia Jakarta, ia interregional meeting fetonia também mas aí nessa hora do horário do turno vai vamos ter uma pergunta e depois responde usa a língua oficial profissional a língua inglês depois vamos finalizar da vamos América vai em nome do Parlamento Nacional e a nossa presidente da comissão vai vamos apresentação e ainda também para a próxima calba turia internacional que vamos dar para aquela de, além de mana ni serviço, mana ni ni a participação em evento bots né? E atividades selo que neve mak durante ni mana inclina amba, iha. Anessa ui hau dia ne hauso inclina liu ba partido hau ativo de TV, ya escritori de ya ni sei de partido sem atenção. Na barra ka ajuda mo se secretariado e na barra para precisa e atividades selo ma coin hau dia ne hau sai por membro do conselho de organização lubukida e
que envolve mais a atividade que colam e com grupo por com minha e da nem bacal halo ba e halo me que tá nessa boa selo halo do dia que era na grande da focus de organização organização será me halo ba né a minha sim salário e me tenta que tá reta nossa e reta meu corpo tem contribuição para que vai faltar né a nessa aí também a área profissional de e da nem ali tá contribuindo nessa audiência com essa Malola e a UCTL e a Rede Surunai e a Unemor e da nem sempre participar ativo sim ativo sim ou partir da minha atividade ao cada vez azura mostra me cabe trabalho me cabe e a companhia da companhia da Nara Neban Rafa, Neban Manara, meu anseria, Neban Valdo, Rafa, Manon. Então, através de tudo balo, uma relação com finanças, ao sempre ajuda a gente a falar. E a minha área de minha serviço. Sempre suporta. Suporta para o serviço, companhia minha, né? Além de serviço, uma lara. E senhora humana, inclina amba e a partido, durante tina hira minha lara. Ao começar com os dois, se dia encare que há uma saída nessa fundadora nos partidos. Também, momento na ba, o se há minha mana bota, minha mana aida, na bem, o se dia, classe presidente na ba, a minha cartão, se dia, me entrega outro banheiro, depois para resistir o partido. Mas bem, aula bem ativo, também, ao dia, né? Serviço e a Nações Unidas, né? Então, nunca, tu bela, tu bela, tu bela, na ba. Então, ele suporta o se culto dele. Então, mas bem, desde que 2014 e da né ao começar ativo e a partido então quase teria que bater na né ativo lo nosso tinha na saída ao nos sair nessa MC e da ao menos é nem até né MC partido via na campanha e nem vem sempre ao papo nessa MC sempre está aí né mas que rola aí lá os Emma MC lá sim né ao sempre harei para YouTube ser sair né MC ser colher lá nos a aprender pelo para nos né depois para ter sair meio espara que alguém sempre ia dar uma prioridade do estudo. Dia que belanjia mensira hotu, ida nem mag experiência carreira husi itu nem mana dizia, no ia nem tasi hakat be segmento terceiro, antes tasi hakat be segmento terceiro, kita mag kompanya lai publicidade itu ya mai. Belenjemen, kamu tu kalau kami ia program feto ia karera. Ia segmen terseru dene, mana lizi sefai me ita kono baninya familia. Dia mana ia ne alende mana halau mana nini karera. Bele fahe me ami kono mana nini familia, mana ia uang nang hira, uang feto hira, mana hira. Dia kau Hau kabe mo hami kabe na rani zulu da kwasta swari sa iwa suru mali mo hira shukami shkola iya ple tekne. Shkola tina luar tekne, ame suru mali na rani pwis ame a kaba ame kabe. Ami hira uang mame di, uang mame na hot, hira mat na rani mire mo zulu. Tama ni pai zulu bisira ten zulu bisira. Mire di zulu san swari, sri valdo zulu san swari, sa prani zulu san swari, si a predo. Juru Fatima Santos Suarez. Nya bisira na iha ta mame hutu. E me ve a mea sudenya manira na ve maka hello ami kada dari asu sami ni mate. Saya ada ve sira se kosa mu ke kosa na se kosa na ve hasi. Se ve. Sada dau me sira ki ha bewa. Sada dau sira ki ha bewa. Se kosa mu ke da shi. Yak hok na ne ve mak mana iha aktividade ne ve mak mana iha. Oinsa mana fahe tempo ba iha iha carreira e nomos iha familia. Sim, aumenta nessa eto carreira e ta dificuldade bo tamai ta iha uan e kusane uan sa nessa mane de ka. So ti feto uan uan dene abutu kami be halo ngalara nene into me be mai sira mane de ka entau hau te iha karakala kue te iha fahe lumi tempo. Tamai ma hau ba banya servisu ao sempre horas hang meu dia né com a irmã para essa hora de ser a ser para a escola ele me pede que tu angare me farda aí me tem que matar bicho haremos matar bicho ba a minha casa e depois me acaba o serviço depois a meu dia ao sempre a carta lá depois se aula do município aula vai estrangeiro a tem que hang meu dia para bem a hora de lá ser a ba para a escola mas a irmã
musaka e mesmo com sempre pai no tempo de puxo a unidade nas onde já até tem esse início de um serviço para talvez como é que digamos mesmo se ocupar de mais que a gente lá na rua depois na e me deu a que tá cá tem fazer tempo com a família depois tem para serviço me deu também tem redil serviço com redil para cara que não foi família outro tem sempre família outro tem a moto para estar na casa na moto para estar dele e a comunicação dele lá no português cara que não foi tem fazer de novo tempo e aí mana ninha unsa man ni metodo edukasaun aya uang sira mita tene katak mana ya uang mane hotu galai mesti maten kata uang mane ni mesti ulun tos de to unsa mana ni ni metodo edukasaun sira hau kon sira siki hau sentra akompanya sira ni stu la hau sira ni TPC ngis sira hau TPC hau sentra zuda sira palo sira ya dificultari ya ya palo ke problema alasan uang mana itu terseru ni sekolah ya sekolah bapa ini gitu ni tinggal sekolah ya sekolah portuguesa si sini difenta problema sana alih dah awal nuri sila mesa kalau sah pun sila bapak kursus sila matu kursus rumah pere akompanya sila niya hau mesti ya kintu ang makan sila mana dia kalah usir sasa enggak ni rumuranga usir ni ne usir sila sesu malu enggak urumora sila sila bapa dia kalau bis kalah mau buat harus tinggal kontrol air ben tem filha mais uma tá mal ele senhores e também é maca a cada vez da barata minha mãe não tem dia que ser me vê nessa ina hal tem certeza ele um serviço a cada vez vai tá mas agora ele vai do tá no tempo tem uma vez e tá cara que você irá me dia se me dia então se ela tem escola vamos a nessa ano mais bem halo muito todo mundo escola né tem ser cara que ela foi escola né importante que teve para ser no futuro também a minha escola prioridade se ela cara bot ser a de que a escola do ser falecida a minha ina ama a minha pronta de suporte é importante se ela tem escola ou não no juízo para sacar você neste isto no dia o dia e que nem mana ande se tá torre mata e tem minha programa da né a cara que tu mana fala mensagem vai e aí tem minha belo dia mensira e no mos lilu ba feta potencial sira roto também a minha mensagem né a nessa feta potencial e tá lá com sucesso e a carreira de tá mas se ita sucesso e ita ni carreira me be ita faz mal o ita ni fome ita não vai ser a sabrá o flash cola né ita lá sucesso deve bahau né sucesso sucesso e ita ni carreira quando ita sucesso música uma lava nessa fé ita tem cumprido minha apenas essa fé, a nessa mocina, a minha mãe, a mensagem vai feita uma alucina, mantém a fatelita minha carreira, continua a estudar, continua a aprender, aprender, né? Não sou se escola, escola, né? E também aprende com se oficial, legal, né? De escola, é bem, e também aprende com se você faz em bar, e também aprende com se média, e também aprende com se tem colegas, e também aprende com se tem staff, sira. Talvez, e também funcionários, sira, e tem staff, sira, sira, talvez uma tenda que é bom bar, e me tal ali que é moia para aprender, algo super bem feito, sira, mas que dá só um real bem, algo acaba, tia, algo de diploma, algo tem a real família, algo de um ano, mas bem, ela para cada um é tanto aprende da fato importante e daí a suporta e fazer e daí a comunicação via coi da família ou itania itania parceiro itania binhal e sira realmente a tanela ou sai obstáculo vai é importante mas também lá bem de par para aprender lá bem de par para estudar usa meios e não está na hora de daí daí era milenium buat barat também vai ter usa e eu buat também é positivo e também aprende tá mas tem que também aí e também cara para fazer é uma dica tá com sucesso vai ter o halo em ser com sucesso se o matene grumo o tem farro vai em ser se o matene depois o raio de pó o mate o leite ba dá o melhor slide né a gente tá aqui né um chefe vai ter sucesso apoio com ser em ser primeiro papo estrela mais papo e badina se uma barra com os dias matene que tá apoio da tem badina se você o matene com os duas estiga no o barro tem o turde temos o slide que tá no tira e depois o outro ano tem o matene tengimos batinas, tega. Lagi yang mana mata bi, dia baru deh, dia lagi istirahat, dia lagi bodi bi. Orang dia batinas satu istirahat dia sampai mati, tega. Jadi kalau main mesaj mana lebih baru kita pergi.
dia que bela engenharia será roto e dá nem uma mensagem pura que você tem uma análise. Espera que a bela motiva e tem efeito malu que será roto. E no moço, uma análise de encata e o rir é o sucesso e te precisa a tu badina se lhe em rei de estudo. Dia que bela engenharia será roto e dá nem uma que tem um programa de edição o rinha. Raul Patrícia Barbosa, no equipe para o meu serviço. Até obrigado, Ayn, e adeus. Obrigada, mana. Obrigada.